show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, amigos! Olha o escurão! Nossa, tá muito escuro, hein, Rosa? Tá. Aí. Deu? Amigos, a gente tá fazendo uma continuação do vídeo anterior. E vocês são nossos convidados. Hoje a gente almoçou uma moqueca de pintado. E a gente ficou meio cansadão. Foi muita moqueca, não? E aí tentamos pescar, demorou pra fazer, por causa do fogo, né? Aí a gente foi ali, tentou pegar uns peixinhos aqui no rio, não deu certo. A Rose pegou um lambari também, aí pegamos uns peixinhos, mas tá beleza. E agora nós vamos comer novamente a moqueca, sobrou metade. A gente ia tentar fazer um outro tipo de peixe, mas como sobrou, vamos comer ela e a gente mostra pra vocês. E amanhã a gente já tem que partir. Né? Por isso que a gente está fazendo esse vídeo diferente, começando a noite. E com a fogueirinha ali, lampião, nosso lampião louco, nossa barraca ali. Mostra aí a barraca. Mostra lá, ó. Luz, lá tá o banheiro, ó. Ah, é, pessoal, tá bom de tomar banho. Um banheirinho, ali a fogueira. Toda hora eu almoço. Nossa mesa, show. Então, amigos, vocês acompanhem. Os vídeos anteriores ficaram muito bacana, né? Tem bastante mosquito, tá calor ainda. A iluminação tá ótima. Mas foi gostoso demais. Agora para o próximo acampamento a gente já sabe o que, que tem que trazer mais. Vamos se adaptando, né? E amanhã vocês vão descobrir o nosso segredo aqui desse acampamento. Porque que a gente sempre tem peixe bom aqui, mesmo com o rio pequenininho. Às vezes não dá peixe aqui. Mas nós vamos contar para vocês. Nós vamos lá ver se a gente pega um... pintado, né, Rosa? É. Uma coisa top aí. Antes de ir embora, né? Que amanhã cedo a gente vai desmontar o acampamento. Vou mostrar pra vocês. Né? E é isso aí. Daqui a pouco a gente come, dorme. Vamos ver se aparecer alguma coisa legal. A gente mostra pra vocês. Ai, torcer pro bicho não vir de novo. É verdade. Que ontem foi assustador. E é isso, amigos. Ai, ai. Vamos aqui conversar um pouco, trocar umas ideias. Descansar um pouquinho, curtir a noite. Tem que arrumar foco. Só foca aí que eu vou arrumar fogueira. Olha. Hoje nós vamos dormir com uma fogueirinha. Daqui a pouco nós vamos esquentar o nosso peixe aqui. E quem sabe a gente mostra aí pra vocês. E o rio tá bem aqui. Mostra o banheiro aqui, Rose. Olha lá, gente. Aqui é o banheiro. Olha lá os baldes. Tá ensopadão, tomamos banho aí. Muito foi bom. Muito bom. Porque ontem muito a gente top. Tomou banho mais tarde, né? Olha lá o rio. Ah, não tá aparecendo muito. Olha lá. Aí, já pegou nosso foguinho de novo. Até nossa iluminação louco. Tá acabando, né, ó? Tá ficando fraca. Mas é isso aí. A gente vai se adaptando. Ali, ó, o ninho do amor. E daqui a pouco a gente volta, amigos. Valeu. E aquela velha história. Quem gostar, deixe seu like, compartilhe. Se inscreva no canal, quem não é inscrito ainda. Esteja... E deixe um comentário lá pra nós. Ó. É, vamos trocar uma ideia aí. Quem verdade. Sabe a gente não pesca junto uma hora. Verdade. Olha, amigos, vamos lá que tá enchendo de bicho aqui com essa lamparina. Nosso lampião louco, ó. Lá puxa, vamos lá. Olha aí, amigos. Nossa fogueira. Olha o tanto de moqueca que sobrou. Olha, gente, também, ó, cada pedação, ó. Gente. Nós achamos que ia comer tudo no almoço. A gente jantou e ainda vai sobrar para depois. Impressionante. Como, olha aí. Como o peixe é abençoado, né? É. Maravilha. Mas é isso, amigos. A gente tá bem cansado hoje.
né? A idade aperta, né, Rosi? Verdade. E daqui a pouco aquilo ali chama a gente. Tá exótico. Olha só que delícia. A Rosi tava cochilando lá pra gente comer. Inclusive, a gente comeu bem pouco, porque... Deixa eu vir aqui pra luz ver se... A gente comeu bem pouco, porque... A gente tá cansado, né? Ficamos um pouquinho ali conversando e agora vamos guardar as coisas aqui e dormir. E amanhã cedo a gente tá por aí de novo. E vocês não nos abandonem. Boa noite e fiquem com o nosso lampião louco. Olha só, isso aqui é uma loucura. Daqui um tempo eu vou arrumar ele e vou mostrar pra vocês. E é, quem sabe a gente faz uma iluminação bem top, né? Porque tá feio o negócio aqui. Ó o mato, ó o mato. Deixa eu arrumar a lanterna pra mostrar lá longe. Ah, não dá pra ver muito. Então, boa noite, gente. Boa noite, Rosi. Boa noite. Até amanhã. Até amanhã, se Deus quiser. E ele vai querer. Vai sim. Vem tá com sofrendo. A gente, pessoal. A gente está sofrendo com nossa iluminação precária. Mas tudo se ajeita. Até amanhã, amigos. Boa noite. Fiquem com Deus. Amanhã a gente continua com a prosa. Bom dia, dona Rosi. Bom dia, boa tarde, boa noite. Já é quase meio-dia, mano. É, hoje a gente dormiu bastante. Mas brincadeira, a gente deve ser umas... Ele está sem horário certo aqui. Acabamos de acordar. Tá bem? É, aqui. Essa fogueira de ontem. Vocês verem como que fica diferente, né? Da noite para o dia. Olha aqui. Ali nosso banheiro. E hoje tá uma delícia aqui, ventando. Ó, o banheirinho aqui, foi bom. A gente não passou frio. Olha a barraca. Esse é o nosso acampamento rústico. A gente começou esse vídeo diferente, né? De uma forma... De uma forma... À noite, né? A gente nunca começa à noite. A gente queria mostrar uma coisa diferente para vocês, como que é o movimento, né? O sol já tá lá em cima. Nosso lampiãozinho funcionou ontem à noite. Ontem à noite. E é isso aí, amigos. Agora aquela... Vou tomar um cafezinho da manhã e aquela hora que ninguém gosta, né? Ter que partir, desmontar o acampamento. Mas vai ser bom. E vocês não deixem de acompanhar aqui. Ainda vamos pescar e mostrar como a gente come tanto peixe bom. Tá bom, gente? Até mais. Amigos, agora já estamos de roupa adequada. E aí, Rosi, o que, que vai sair? Pensando, o que, que eu vou fazer? Tá tão gostoso aqui um ventinho. Esses bichinhos normais, né? Mas já dá aquela sensação de ter que partir, desmontar o acampamento. Já tá aqui cansado. É, não é aquela animação do trabalho, da chegada. Que a gente faz tudo rapidão, né? Mas é isso aí, faz parte também. A gente tem que voltar, tocar a vida na cidade e trabalhar para poder fazer essas aventuras. E quem quiser ajudar os gordinhos, fiquem à vontade. Se for de coração. Ai, aqui a gente vai fazer muita aventura agora para frente. A pesca aqui está encerrando agora no início de novembro, mês que vem. E a gente vai fazer umas aventuras diferentes aí, né? Pesqueiros, alguns lugares. A gente vai estar indo em mato, tudo, mas a gente não tem rios que não. Na verdade, nem o rio pode pescar, né? Aqui. Mas no ano que vem, o bicho vai pegar. Nós vamos acabar com essa. Esse ano foi meio uma frente fria no nosso pé.
Foi bruta. Mas não deixa de acompanhar. Quem gosta de ver, nós vamos desmontar o acampamento, mostrar um pouco para vocês, tomar aquele café da manhã. E tem gente que já não quer fazer reforçado para mim, já desanimou, não quer fritar meu ovo. É, sacanagem. E aí tem que mandar bala, né? É, fazer isso. E depois nós vamos desvendar o mistério dos peixes saborosos aqui, que vocês já viram nos vídeos anteriores. A gente já comeu pintado aqui, a gente já comeu pacu, né, Ros? Muito pacu, a gente fritou um pacu inteiro aqui no tacho. Então é isso, amigos. Continuem aí. Quem gosta, pegue seu todinho, sua cervejinha, seu tereré, seu chá de cidreira para acalmar, ou um energético para animar. Até mais, amigos. Chega de bobeira, vamos trabalhar. Vai chegando a primavera no sertão, colorindo minha vida e meu lugar. Minha casa simplesinha entre as flores, fica linda coisa de se admirar. Fico olhando a nossa terra. Gente, pensem numa água gelada, hein? Desse corre de São Bento. Mas é top demais. Voltar lá para o acampamento. Só para mostrar para vocês aqui, ó. A gente pesca nesse pocinho, né? E ali é o acampamento. Ó, está fazendo aquele café maravilhoso. Vai trazendo. O carro já tá ali no jeito. Vou mostrar para vocês num ângulo diferente. Aqui o carro já tá do jeito, a gente guardando as coisas. Olha esse sol. A magia que provém de suas cores. A gente entra ao fundo da casa. E a cozinha da Rose, aquele café maroto, misturando-se com a geladeira, caminho, os aposentos, vão compondo uma paisagem e já tá bem mostrado, né? Quem quiser vir acampar aí, tá no jeito. E o sol tá tinindo hoje, promete, gente. Deus pode fazer sozinho. Primavera, estação do amor, vem deixar o meu sertão em flor. Agradeça ao Pai Supremo Criador pelas bênçãos que tenho pra desfrutar ao viver ao lado desses esplendores que a natureza pôde me ofertar. Eu me sinto acanhado e tão pequeno se a ela eu tento me comparar. Mas tem algo que me deixa tão feliz: nós somos os dois iguais pela raiz, e pra sempre aqui também deixei fincar. Primavera, estação do amor, vem deixar o meu sertão em flor. Primavera, estação do amor, vem deixar o meu sertão. Ai, ai, que dó que dá de desmanchar acampamento, gente.
mas faz parte, né? Fiz um trato com o tempo, feito um bobo acreditei, que passasse devagar, não foi o que ele fez. Levou minha juventude, tão depressa nem notei. Mudou também a paisagem que tinha nessas paragens, e jamais me acostumei. Até a velha paineira lembro o dia em que caiu, agarrada às raízes, lutou mas não resistiu. Foi assim da primavera que ela se despediu. Eu fiquei sem suas cores, mas o perfume das flores da memória não saiu. É, amigos, quase tudo pronto, olha só. Cansamos e o sol tá quente. Aí nós vamos, olha só quanto tá. Depois nós vamos catar todo, fazer um pente fino, tirar toda a sujeira. Porque não é fácil essa vida de camping, acampamento rústico. Amigos, pensa no calor. Calor com força. E aqui era nossa casa. Vamos deixar a mesa. E aí, até a próxima. Fazer o quê? E um dia alguém cerrou, parece assistir. Pronto, dona Rose. Pronto. Olha aí, amigos, tudo resolvido. A mesinha eu vou deixar para uma próxima vinda. Prontinha. Fogueira apagada, jogamos água. O rio não dá para desligar. Então, já fizemos um pente fino, não ficou lixo, nada, nenhuma sujeira. É isso aí. Agora nós vamos ali encontrar uns companheiros, uns amigos, bater um papo e pegar um peixinho, né, Rubens? Tenho certeza que vai sair. Aí vocês vão entender bem. Então, partiu pra lá, que o lugar é lindo. Não deixem de acompanhar o restante do vídeo, amigos. Fui. E o onceiro. Tchau, casinha da vez. Até a próxima. O nosso trato então passou depressa demais, e deixando para trás. Obrigado, Deus. Duas horas depois. Olha, gente, que pôr do sol incrível. Teve eclipse hoje. Então, nós ficamos lá no camping ontem. Camping não, no nosso acampamento bruto, à noite. Daí a gente veio pescar aqui no final da tarde. E vocês vêm conosco. Né, Rose? Sim. E aí, o que nós vamos fazer agora? Pescar. Pegar um pacu para jantar. Aham. Para levar embora. Vamos ver o que, que a gente faz. É. Né? Porque o nosso camping, gente, foi bacana demais. E aqui, ó, a gente sempre fica lá naquele acampamento que é bem pertinho daqui. Do pesqueiro Elo de Ouro, nosso amigo Edilson, né, que tá parceiro nosso aí. A gente tá vindo direto aqui, o lugar é incrível, gente. Vocês estão convidados a vir conhecer. O link tá na descrição do canal. Peixe pra caramba. Você pode comprar um queijo caipira, você pode comprar um carneiro, um porco, ovo caipira, queijo. Coisa tudo. Show. Ele e a esposa estão sempre aí atendendo. Agora vamos lá, aproveitar esse pôr do sol bacana aí e tirar um pacu. E vocês são nossos convidados.
amigos pensem num lugar bacana. Então tá aqui a explicação. A gente está encerrando esse vídeo aqui, pegando esse peixe. Aqui nesse canto aqui que nós pegamos aquele pintado. No vídeo anterior a gente mostrou a captura dele também. Procurem lá no canal, nas playlists, está tudo lá para vocês verem. Lugar incrível. Os amigos são fantásticos. Pesqueiro Elo de Ouro, do amigo Edilson. E vocês estão convidados a virem aqui conhecer esse lugar maravilhoso, esse lindo pôr do sol. Hoje teve um eclipse bacana. O lugar é lindo, lindo, lindo. A Rosa vai ver se pega uns lambari. E eu vou pegar tentar pegar um pacu. E aí a gente combina o que que faz, beleza? Ontem a gente comeu aquela moqueca, jantamos. Foi incrível. Não saiu peixe ali, mas que vale o passeio, um lugar bacana. E vocês estão sempre aqui conosco. E daqui a pouco a Rose vem, tá tentando pegar uns lambari ali. Aí vamos ver se tira um pacu aqui e vamos limpar e ver o que que nós vamos fazer com esse peixe. Beleza, amigos? Talvez a gente leve pra comer ali esse hidrolândia. Vamos ver. Vocês acompanham aí com a gente. É bom você fazer aquela técnica da pingadinha. Vamos lá. Assim a gente pega. Pessoal, ele pegou a janta, hein? Olha aqui. Levando. Ó. Para pacu, escandaloso. Pelo menos a janta tá garantida. E aí, tá feliz? Fala aí pra gente, aonde que é esse lugar? Aqui no pesqueiro Elo de Ouro. É bacana demais. Nosso amigo Edilson, como eu já disse anteriormente, tá ali na descrição do vídeo. E esse é o nosso segredo. A gente tem aquele acampamento rústico aqui perto, que é na propriedade dele. Então a gente vem acampar rusticamente lá. E quando a gente não pega peixe no rio, que é normal, a gente vem aqui. Ficar sem peixe, casar o RR não fica. Olha, gente, olha. Olha. Eu vou reclamar pra quê? Se hoje tem peixe. Como que vocês acham que vai ser esse peixe, pessoal? Esse peixe aqui, nós vamos fazer esse hidrolândia, provavelmente na sogra do Rose. Assar ele. Batata doce assada. Acho que a turma gosta mais de peixe frito. É. Macaxeira e campo. Ele vai sair bem bruto, hein? E ajudam eu manter. Tampa aqui. Minha saúde perfeita. No plantio e na colheita. Essa senhora de comer. Olha lá. Se aqui tenho de montão. Frutas de cada estação. Você não me deixa escapar esse peixe. Não sei. Se você cair aí, eu só vou ali. Aí, ó, viu? Tem tanta coisa na hora. Pega ele. Não deixa escapar esse peixe. Leve o pimenta e açafrão. Isso, pega ele com carinho.
Olha aí, ó. Olha aí, amigos, que coisa mais linda. Já. Fala sério, hein? Cadê o Rogério, gente? Cadê o Roger? Sumiu, ó. Olha aí. Ainda quase que eu tomo um tombo. Mas isso que eu queria ver. Eu queria ver o tombo. Da bandeira no terreiro, tem paina pro cabeceiro. Eu vou reclamar pra quê? No milho isso não falha. Nossa. Eu aproveito a palha. Olha só pra vocês aí. Esse aqui vai pra todos os nossos inscritos, pro Dilson, pra esposa dele, que nos acolhem tão bem aqui nesse pesqueiro maravilhoso. E pra vocês, meus amigos, Alice e Jasly. E Leandro. Olha aí, Leandro. E pra Rose. Olha aí, Leandro. Aí, Leandro. Só não te dá aquela alergia, Leandro. Ah, peraí, eu vou oferecer também para o Léo e para a Linda. Isso. Aí, amigos. Linda e Léo, ó. A próxima vez, ó. Vocês vêm aqui que a gente também, ó. Mas é isso aí, amigos. Vamos lá limpar esse peixe, resolver as coisas. E de repente a gente encontra alguém aqui, ó. O que você tá fazendo aí? Cozinha. Tá cozinhando de quantos quilos? 3 quilos. Ah! Que eu, quando eu venho, é pra pegar assim. Ai, meu Deus do céu! E aí, resolveu? Vamos fazer onde? Não pensando ainda. O que, que nós vamos fazer? Não sei se ele vai pro Campo Grande, se ele vai pra Hidrolândia, pra onde que ele vai, né? Vamos ver se a família de Hidrolândia vai querer comer amanhã, né? Uhum. A gente faz um assado, né? Porque ele é grandão, dá pra assar. Porque às vezes o Maurício e a Mané vão fazer churrasco, e a gente já assa o bicho lá. Que a Alice gosta também. Aham. Uhum. Eu queria aprender a tirar a guelra assim. Ai, inteiro. Meu Deus. Tá se achando, pessoal. Uma hora depois. Como sempre, a dona encrenca foi vistoriar meu peixe. E já tá achei. Bem limpo. E já achei sujeira aqui, ó. Que coisa. Pensa a mulher chata que trouxe peixe. Eu tiro o grosso e ela tira o restante. E aí, Edilson? Bonito peixe, né? Bastante peixe, hein? Só é um grandão, então, né? Já falei pro pessoal aí que assiste e nos acompanha para entrar em contato com você, quiser conhecer aqui, né? Que aqui de Hidrolândia todo mundo já conhece, né? Sabe da qualidade, do atendimento e tudo mais. E vamos deixar na descrição do vídeo seu contato, tudo aí. Né? E fala aí como que funciona para quem quiser vir aí. Pesqueiro é pesca e paga, né? Uhum. Pegou o peixe, não pode soltar. Certo. O peixe custa R$22 o pacu. Uhum. Tem 38 pintado. E tem bastante peixe. Muito peixe, é uma tamanho. Aqui não tem erro não, eu vim pegar. Jogou água, pega o peixe. E também eu tava lembrando que vocês estão com queijo, ovo caipira, tem, né? Ovo tem caipira, tudo. Além de pescar, se divertir, ainda leva para casa uma... Tudo fresquinho. Um queijinho, um ovo. E aqui tá a nossa amiga, tomando chimarrão. Curtindo um fim de tarde. Então, e o Adilson estava falando que além do empreendimento aqui, você tem uma loja em Hidrolândia, né? Opa! Qual que é o endereço lá? Já chama o pessoal para. É, loja Predinho, fica Predinho. No bairro São Bento, Leão Souza Brito, 695. Maravilha! Vamos dar uma passadinha lá, olhar que só tem coisa boa. Igual aqui no pesqueiro, né, Adilson? Só de qualidade. E olha esse chimarrão, hein? Eu, se tivesse um pouquinho mais frio, ia tomar, senão eu fico suando até meia-noite. Agora vamos ver se a Rose caprichou nesse peixe. E aí, pronto? Beleza. Tô tirando só uma... Os restinhos que ficou. Beleza, então. E olha quem é lindo. Verdade. Um beijo. Um abraço.